as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Aonde foram os Teletubbies? Um dia, na terra dos Teletubbies, todos os pequeninos estavam fazendo silêncio.
Tinky Winky, Gypsy, Lala. Olha, olha. Gostam muito de samba, vai ver. Samba, vai ver.
a bandeira pra rodar no samba. Tem uma coroa, um sol, uma flor. É linda essa bandeira. Daqui a pouco vou botar a bandeira, tá lá embaixo. Na terra dos Teletubbies, os passos estavam barulhentos. Oi! Tinky Wink andou em casa. Andou em casa.
Oi! Gypsy andou pela trilha. Andou pela trilha. Lala andou pelas colinas. Ah, Lala andou pelas colinas. Andou de patinete. Patinete. Então, os pequeninos tentaram pisar de leve. Tinky Wink tentou. Tinky Wink pisa de leve. Gypsy tentou. Gypsy pisa de leve. Shhh. Lala tentou. Lala na ponta dos pés. Oi! Po tentou. Tenta sem barulho. Que passos silenciosos! Ah, que silêncio! Que silêncio! E depois era a hora da torradinha. Torradinha, torradinha, torradinha. Torradinha, torradinha. Oba, oba, torradinha, torradinha, torradinha.
Tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. Bu! Bu! De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo.